É um livro que, além das receitas e de apresentar várias receitas, apresenta ideias e estratégias para as pessoas se poderem planear e organizar de outra forma e tirar um tempo para depois também terem mais tempo, porque se eu já tiver o jantar pronto, eu vou demorar muito menos tempo a arrumar a cozinha. Ou seja, nós podemos comer em casa e até podemos alimentar melhor a nossa família se tivermos a atenção de organizarmos, de pensarmos com antecedência o que é que vamos cozinhar, de podermos preparar algumas coisas e de quando chegamos a casa nós já temos metade da refeição adiantada. Isto é um bocadinho essa sugestão que eu faço, não só de receitas muito práticas e muito simples para o dia-a-dia, mas podermos pré-preparar alguma coisa e podermos depois em família ter uma refeição à mesa.